Associação de Educação Homem do Amanhã, senhor Olavo, presidente honorário da instituição, digníssimo prefeito municipal Juvenil Cirelli, digníssima vice-prefeita Jussara Vilaça, digníssimo presidente da Câmara Municipal, para poder lhe explicar como é grande o nosso amor por você. Vocês, né, deixar um grande abraço, desejar uma grande boa sorte para todos vocês.